ele falou que nunca mais tem nada. Não vou também ter nada, zero, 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 zero. Beleza, é isso. Pra sempre a gente conectar agora aqui. Pra sempre a gente conectar. Tá, o que, que tinha que acontecer aqui? Deu certo, velho? É isso então? É isso aí. Ao invés de ficar vendo a diferença, a gente faz assim, ó. Tá interior, cor maior, aqui, e... Thank you.